você fez em menos de um mês.
Finalizando os dois shows de hoje, o segundo aqui em Aracaju, que incrível, o Dr. Fantasy sempre incrível, apesar dos pesares, mas Deus sabe o que faz. Meu amigo Theo Santana, Gustavo, tamo junto, não preciso mais provar o meu carinho, o respeito por vocês. Entendo que do ocorrido que aconteceu hoje no camarote do Dr. Fantasy, mas Deus sabe o que faz. Espero que, pra vocês entenderem, gente, uma parte do camarote do Dr. Fantasy cedeu aqui em Aracaju. Algumas pessoas feridas, mas graças a Deus nada grave com nenhuma delas. Parabéns ao Theo, ao Gustavo, a todos do evento. Sei o quanto vocês são competentes, profissionais, hospitaleiros do bem. E vai resolver isso da melhor forma possível. Deus com vocês, contem sempre comigo. Nosso show foi curto, mas eu entendo devido a esse... Aracaju... Amo vocês, amo cantar pra vocês. Um abraço do gigante aqui. Breve a gente tá junto novamente. Fiquem com Deus. Um beijo no coração de cada um de vocês que estavam até agora com a gente no Dr. Fantasy. É nóis. Eu fiz aquele desabafo no palco ali. Obviamente eu não falei nada demais, né? Mas o nosso show foi um pouco curto. E há 3 anos a gente vem fazendo o show incompleto no Odonto. Então hoje eu dei uma desabafada. E eu tenho certeza que o Theo e o Gustavo, próximo ano aí, vai rever isso pra ajudar o gigante a fazer o show completo no Dr. Fantasy. Beleza, galera? Fiquem com Deus. Um beijo do gigante e até breve.